Non sta anche in abbiamo tipo un cammino che può essere evocato completamente per il DNA di fiesta che sta arrivando. Mi nome è Daisy Dandog, del vostro programma Cash. Buon dia televidente, mi nome è la signora Cora, mi è manager in Member Services, Building Depot Member Services e Departamento di Credito, Easy Step to Finance. Se conosco chi è in Member Services, può applicare per credito. Mi è cominciato a spiegare cosa è il Member Services. Sta. Member Services, un mio amico del Departamento, cammina ora con un po' che compra algo in Building Depot, sia da Household Afdeling, of sia da Hardware Afdeling, Drive-Thru, Baumaterialien, Möbels, tutto il prodotto può applicare, se conosco in Building Depot, Member Services, per un credito. Per assina, può arrivare nel deseo che può di un mueble, di un cucina, turcos con nostra bende aqui na Building Depot. Nós temos diferente de tipo de crédito. Nós temos crédito em término e também nós temos crédito que pode usar a nossa visa ou porque da CUNE é nota on-backend que dia pode acabar, que não tem fecha para acabar. Esse é o sistema que nós chamamos sistema de credit card. Tem o término de crédito, me te repeti, o término de crédito da varia fora 5 luna de 3 anos. Não tem nada de comer para não. Não preocupa, Caribbean Cash está se acabou foi perto. Menino, me põe a senha e amanhã just que mês, menino? Dentro de 30 minutos, botemos a senha. Menino, 30 minutos? Me tapar aqui na hora de bom, menino? Caribbean Cash, the solution. Me está bem de vida. Pero se algo pasami, nanta haya nang ku gasto de repente. Camina no Santa Marada en cas auto, estudio y más. Extura te asegura buen entero por un montante chiqui pa luna. Si man pasama cruza calle capia 100, e coi a poner mi pensa. Espíritu, sí. ¿Qué te pasa? Pero esta regla. Extura. Un man financiero para entero. Día de la fiesta, tú estás pensando con derecho a nos casas, para nos casas, está fabuloso. Y Building Depot now también posibilidad de improve para casas. 2016, ahora Pascua, cabe Pascua, tú adorno tan bonito con nos turqué, porque también para aitas nan derecho a vos pida de 2016. Manejo un stove nuevo, un magnetron, un wash machine, pero también surround music, televisión, diferentes flat screen, tú escenas para poder enjoy vos Pascua completo, pero también entere ahí, para vos casas de cosas más importantes. Y Building Depot sa de escena. Y nada se fácil para un financiamento que puede pagar en cuota tan chiquito como no tan sintiele mes. Passa, começa a aqui, ideia vou ter mais ou menos para a temporada de dia de festa, não? Para assim, com hora, não, agora vira drug, vou não alcançar para vou chegar na bocos, não? Não, não se bela nem por, não se quer por cumprir e chegar na bo sonho, não? Para bocar castanete, para botar tudo bocos de Páscoa, eu não amo rantar, mas me tem algo que me quer direito, não? Me quer algo, não, me tem um parecer, mas... No worry. Se conos libremente popo bini, nos ayudabo popo llega na bo sonho e popo mio mi sa popo sonho nam dira realidad. F
Foi pode pensar dia na de festa, pode pensando também com druklo da turca minda. A building de pauta se assim na face pago. Se botem eu entre quatro pages dois, aí vou vir a se vou conversar tranquilamente aqui na building de pau. Passou na anti um playground, cuta de arriba e a bastante grande que muita gente entretener na mesa e botem tranquilidade completo para borrar se por shopping sang para dia na de festa aqui na building de pau. Best Smart Air. Be smart, take control. Automatizar bocas of negoci pa seguridad y confort. Dispositivo nan pa emergencia. Solución nan pa vigilancia, conveniente y eficiente. Innovado manera de viva. Best Smart Air. Best Smart Air. Be smart, take control. Burger King tá com é bom, seu futuro na bebida. Yeah, yeah. Não tá importado, tá do sol, tem família. No, no. Tá me comer, Burger King. Pra me saborear, Burger King. Na Burger King, Burger King. Eu entendo por igual, é bem pra me comer, Burger King. Pra me saborear, Burger King. Na Burger King, Burger King. O corpo é maneiro, ok. Pide boa hambúrguer. Manebo que pasó tabo de rey. You can have it your way. Aquí en la building de Pou, nanta queda malcrianos. Cada día de semana, tiene un item que tiene un descuento de bajir escorda, queda pendiente para no perder la chance de aprovechar de todo el descuento nan, que nan tiene de ofrecernos. Segue a nossa Belen de Pau, agora que nós introduzimos nosso website. Esse também tem para ser um pouco mais fácil para cada cliente. O website é www.memberservicescuraçao.com. Vou repetir, www.memberservicescuraçao.com. Agora vou subir o website e tem diferente informação. Tá bom sempre, me aconselho a torrente, leça a homepage para inânimo passar com o sistema da cana. O que tá hobby hobby bom de site tá também tá, que eu vou começar a calcular para o mês. Portava o ar com sete sala, eu pensei, tá 2.000 florins. Ok, me dá aqui essa opção, você bota aqui essa opção, me dá leça cada opção, eu pensei, ok, eu calculei o mês e hora aí, tá pensando, ok, essa aqui não sale tanto para a luna, com algo, tipo, portava, tenho que pagar algo na mão, ou eu pensei, não, no momento nem não paga nada na mão, ou, tá dependendo, tem assim tanto sistema, eu pensei, me dá aconselhado a também, subir o site, então o ar também calcular, sabe, para o mês, já o momento, esse que me, no momento que eu vim aqui, né, botei o documento, né, botei uma oferta, botei também, e agora é também um pouco mais fácil. Também está assim aqui, que não duvida, tem roubiente, que por exemplo, às vezes, não, mas que tem roubou o meu crédito na Member Services, dos que me, se me mexer algo, é luna aqui, me comprei, se me mexer algo, outra luna, me comprei, esse é tá bom, e agora é para botar um sistema de credit card. E ora lá nos visto para pagar, para tomar. Se não tomar nada, é tá como lá. Dia vou mexer tu cos, bo cos não, bota chega, bota em abocarte e bota assim uso de bo crédito. Também um cos que tu hobby gosta, sei que nossa aqui na Member Services tá é sistema de facilito. Tá é sistema que bota tem 5 luna largo, bota cai para pagar bo crédito, é montante não, tá 750.500, 2.500 cada um bota paga 10% na mão no momento que você é crédito, quando te sobrar, bota paga tem 5 luna. Televidente não tem assim tanto opção que você pode chegar na boca do seu tor, então me dá visitorando subir o site se você pôr, então se você não tem o laptop ainda, pode subir o site, etc. Se você não está, menos está financiado o laptop, tá, que o mesmo sistema atrobe, então é hora de você subir, você mira para o mesmo tique, se não, você mais que bom menino aqui na seca nossa Member Services, nós estamos antes para ajudar, para que dá claro que você siga. Domino's é meu sabor. É mix com boque, entrega caminho da botar, take out, off na restaurante. Boa pizza preferir.
Domino's Pizza. Bumbini ng Crown Automotive's Hyundai. Ora mi lanta me ainda e prometo como que disfrutar de dieta um bom cup of coffee. E nesse café, o Dolca hace ele facilito para mim. Quente um tiki água, um cuchara de coffee só em dia, dryer e bota sempre e rolo de um coffee perfeito. E rolo solta a gabo lanta fora e sonha com ânimo para começar o dia. Começar o dia com Dolca. Dolca de nesse café. Vos acaba aqui com o que para o evento? Nós te oferecemos tudo o que vamos mestre. Nós te oferecemos tudo, mesa, panha de mesa, iluminação, mata e artículos de decoração. Nós organizamos festa com tema. Nós te ajudamos para criar evento inolvidável que todo mundo vai recordar. Event Services Party Decor and Rental Agency. I drink too much. Building pode em diferentes departamentos para de muito chiquito, para bucas, para bucura, para ferro, é que eles sabem tudo o que tem que haver com casa e parte de e combo da vida bobida, Building pode tinele pavo e que credit card de Building pode vou chegar aqui na e comprar tudo o que vou mestre. No momento que vou aplicar para o crédito, vai depender, nós tomamos seguro 2 dias para nós por o acto de curso, então depois de 7 dias chamamos para o trabalho aspirar. E tudo isso é mais troca vira, mais se pode tardar, porque nós temos complicado do rende, verdade? Mas, se me aconselhar do rende, começa a fora de hora que posiciona, nós estamos em setembro, de outubro, de novembro, de dezembro. Começa a prensa a hora que vem, a hora que vem, tem um bel nível, o ar que eu tenho, pensa para o mês, o que eu vou trabalhar em mestre, então aplicar na tempo, para a hora de dezembro, vou por chegar e fazer uso de bom crédito. Nós estamos por base nos best, me depois vou repetir. Nós estamos nos best, mas dentro de 2 dias vou por tendo de nós. Mas se mais troca vira, logicamente, é da guarda, é da vira mais largo. Também, um local que sempre me ilustra na é cliente, tá? Agora vou ter um building de pau, eu não senti você na casa. Tinha nos cantina, vou dar canarão, tinha assim tanto produto, vou por escorrer, que como que, nos abri também, tinha domingo, de novo, orba, 2 horas que vem de residência, mas vou dar um pouco de drug, também vou passar dia domingo, vou voar, e custa, não vou desejar, vou voar, se vou cambiar a minha coxinha, é todo mundo que tempo, nós vamos subir arriba da tua ilha verde, bem, de uma maneira, é de ajudar, está aqui na tua afmeitinha, na tua medina, me queima a coxinha tal, me queima de qual forma que está, mas é todo mundo que tempo. Então, como o tempo de nós está trajado em cima, e ora e já domingo me penso que é um bom dia, ou já sabra também, para botar um bom tempo, para botar uma coxinha também, neste para dezembro. Se você está pensando em print, tram é uma gente única caminho para por print turcos. Foi um potrat de um magazine. Potret para passport, postcard para Pascu, billboard, posters, flyers e tour artículo que vou mestre print. Bem visitanos na Caracas Baibach 234. Nos tem equipo na de última tecnologia e um serviço incomparável. Qualidade e bom preço. Mestre de força. Para abrir porta na novo. Pa alza el nivel de bo futuro y pa crea bo visión. Onda sea botada en vida,
sin importar cuál aspiración o destinación botín. Botín un partner junto cubo, riba bo viaje, pa oportunidad nan más grande. RBC Royal Bank. It's all about you. Ora vou começar a pensar, dia de festa, vou pensar também, tudo é truque com o latim. Mas vou mexer de uma coisa bonita de building de pó. A building de pó é assim na face, para tudo é mama, não vou imaginar. Um playground, não sei quanto piso é coisa que está, mas fabuloso. Vou ir na cinta runga aqui na tranquila, uma mama fontata, ou uma vela, também sinta acompanhar para ter um vista, se você acorda muito, para enfrentar mil e um coisas. Mas building de pó, a pensar, arriba-se. Não está entretenendo a mesa e a água se vou comprar san tranquilo. Não lhe dá, também não sabia um sistema novo de duas ainas especialmente para bom material de construção. Quer dizer, vou por fim está financiado o material de construção para vou pagar em duas ainas. Esse é the latest of the latest. O último custo não sabia com ele, da esse aí que é duas ainas bom material. Latest of the latest, chora. Ora cu, bota bai hasi esei, corda sabon ki ko bo mester, pa bo por trecha po kas, of si ta ventana ke sei nang porta po cucina, esei nang tamme, bo bai den dos anya, i den tres anya. Lo ke ta eis gast, los ke mente shideal, stof, tu lo ke ta elektroniko, elektrodomestiko, cucina, ventana, porta, esei nang ta bai den tres anya. Ya, po material ta bai den dos anya. Pero mino te vai que dai vai den detalles kiko si kiko no posso ma possibilidade pa turcos. Che me di il televidente, no worry, o si te un mueble bo mestie si da bo material no sta llega na un punto ku no sta cumpli ku bo desei. Também me quero ilustrar tá? Quanto é importante para o televidente lançar também com os máximos de 5 mil. Nos nota passa 5 mil, que na tua fiança tá vai ter 5 mil florim. Isso é importante para tu rendeçar também, mas se é algo mais, e ora é qualquer coisa, já vou pagar por cielo, então ora é o máximo, max de 5 mil. Se ta conta para tu termino de crédito e se ta conta também para o credit card, sistema de crédito, de credit card. Mi che vai back nel punto di sistema di credito, di quello che si chiama sistema di credit card. Non si tre tipi di carte. Non si un bronze card, non si un silver card, e non si un gold card. Bronze da 0 per 1000, che è il massimo da 1000. Silver da 2000, quindi entre 1000 per 2000. Anto è un di gold da 2000 per 5000. O sistema de credit card funciona assim aqui. No momento, eu vou aplicar um sistema de credit card e agora eu vou me dar um exemplo para tomar uma ponta para um limite de 1000 florim. O limite de 1000 florim é para ganhar um bronze card. Na CE, tomará 1.5 renta por luna. Ya? Dimensi, bom, se usa de CE, não tem renta, se está mais lógico. Importante tá passar com esse sistema de credit card aí, vou botar uma boa custa segundo, bota desejar, que me diz, se é luna que eu quero tomar algo, bato mele, se outra luna eu quero tomar algo, bato mele, e não está marra na luna, e não está marra na término, para não ser assim, para me ter dois, e não está marra mas na 5, na 10, 5, 2, não, nem 2 anos, nem 3 anos, que está abrir. Também vou pagar mas não se precisa um open credit, já? Bota paga, bota toma, bota paga, bota toma. Esse é algo hobby bom para a temporada de dezembro, mas uma maiores bota keys, se você decorar algo, lá não se precisa turbo gas, com boquers bom, com tudo coisa para comprar aqui na Anan, fine, para comprar ele. Se você me um pida palo, vai vir a comprar ele. Então, é limite para a gente, então, é necessário agora, e o que você vai comprar? Televidentes, um dia mais, me te chamo vos Antur. Danke para vos sintonia. Me te espera de mira vos na Building Depot, Member Services. Mania sempre, chispense, nostini. Vos na
acaba de entender como batir a membro na Building Depot. Não perde tempo. Passa aqui e será bom membresia. Uma maneira fácil que você tenha tudo para comprar na Building Depot financiar. Te outro semana com outro programa de cash. A temporada mais doce de Anha está chegando. É luna de dezembro. Aqui na Corsol, nos turques para nos casta bonita. Uma mais melhor de pinico está aqui na Furniture Palace, que tem uma coleção de muebles magnífico para cada gente seu estilo. Se você tem um set de muebles bonita, acaba, mas você tem que ressaltar para você falar ou não quer mesmo coisa com Anha passar. Passa aqui na Ibimira, é tapete na bonita que tem, é cozinha para pôr dentro do sofá, mas também é centerpiece para pôr na riba mesa. Aqui na tem para cada gente seu gosto e também diferente preço. Preço de verdade que você quer surprise de ti. Furniture Palace aqui na Winston Church, você mesmo admira a coleção grande de muebles que tem aqui na Spiel e tapete. Turcos que vamos ter para buscar e o mais importante, muebles de qualidade. E nós oferecemos também bom de 10 lunas, bem aproveitar para buscar essa tarde e dia de festa. Tem a luna de dezembro, hope gente está decidindo de casa. E que com mais melhor com um cadeau bom de Furniture Palace para dentro de 2016 e na casa nova com muebles de qualidade, muebles mais bonita mesmo e para cada gente seu smack. É louco de não também estar é preço está que dá surpreender-me. Muebles bonita, de verdade bonita, mas tem a coisa que não for de 25 florins. Então, se você não abrir ainda, passa aqui na Furniture Palace, na Winston Churchill, Raciele. Você aqui não bota muebles de qualidade. O forno com papo muebles não agora que você saco aqui 20 anos botin não ainda. Pelo menos, você tem que cambiar um par de copas caro, aí você quer para você ressaltar. Ou aqui não bota itens não, foi 25 florins, para você pôr uma antiga atenção na muralha, não, espelho não bonita, tapete não novo, de verdade um paraíso. Passa aqui na Furniture Palace, na Winston Churchill.